Lá de restaurante Alto da Serra. Cachorrinha animada, hein? Que ambiente, cara. Lugar bonito. Nós estamos no município de Bonito, em Pernambuco. Fica próximo a Barra de Guabiraba, Catende, Ribeirão. Também não fica muito longe de Bezerros e Gravatá. A zoada de enxame de abelha ali, mas não é o drone. O drone de Marcelo. Tá ali em cima. Aqui também fica ao lado do Hotel Fazenda Pedra do Rodeador. A cholinha descansou. Passou.
com medo, hein? Thank you.